E aí, pessoal, beleza? Bom, nesse vídeo eu quero passar algumas informações para quem tem dúvida com e-mail, né, de perder do dispositivo ou você perdeu e quer recuperar. Enfim, nesse vídeo eu quero tirar algumas dúvidas de vocês, ok? Aqui no canal já fiz vídeo recuperando o e-mail do dispositivo e também vídeo ensinando a como você instalar um estoque sem perder o e-mail do aparelho. São vídeos aí separados e algumas pessoas às vezes não conseguem estar entendendo como fazer o procedimento de forma alguma, ok? É o seguinte, tipo, algumas pessoas, né, quer instalar um estoque sem perder o e-mail do aparelho, aí vê o vídeo aqui do canal e faz o procedimento. Só que a pessoa, ela já fez algum procedimento e tipo tá com o e-mail zerado. E se fizer o procedimento do vídeo, né, de como instalar um estoque sem perder o e-mail, não vai adiantar, porque você já perdeu o e-mail do dispositivo. Aqui no canal vejo bastante comentários do pessoal falando aí que acontece mais, né, tanto na linha do Moto G4 e também na linha do Moto G5. Aqui no canal já fiz vários vídeos do Moto G5 sobre o e-mail e tal, certo? E recentemente, né, saiu o Android Oreo para o Moto G4. Também algumas pessoas tiveram problemas com e-mail no dispositivo. E galera, é o seguinte: você que está sem o e-mail do aparelho, seja aí uma versão do Moto G4, não importa se no Play, Plus ou normal, ou qualquer versão do Moto G5, ok? Se você não tem, é tipo, o e-mail do dispositivo está zerado. Aí você quer instalar um estoque e tal, né? Para não perder, não adianta, porque o e-mail está zerado e instalar um estoque sem perder o e-mail, que tem um vídeo aqui no canal, não vai adiantar. Aí para você resolver é o seguinte: você tem que fazer o procedimento de como recuperar o e-mail do seu dispositivo. Aqui no canal eu tenho um vídeo ensinando a como fazer isso. Até que recentemente eu criei um blog aqui no canal, certo? Um site para publicar lá várias coisas. E aqui embaixo eu vou deixar o link do site, lá uma página lá que eu criei, né, um post informando aí várias coisas como você recuperar o e-mail do seu dispositivo, certo? Eu vou deixar o link desse vídeo lá no site para você assistir. E é o seguinte: você faz o procedimento de como recuperar o e-mail do seu dispositivo. Ele volta, né, ali todo de boa, certo? Aí, pessoal, é o que o procedimento? É você instalar uma custom ROM do Android Oreo. Lá no vídeo eu ensino direitinho como você fazer o procedimento. Lá é com a ROM Pixel Experience do Android 8.1. Aí você realiza o procedimento e pronto, o e-mail do seu dispositivo ele volta ao normal. Para fazer isso, tem que ter o DWRP instalado no dispositivo, certo? Bootloader desbloqueado. DWRP instalado. Aí você baixa a ROM, que é a Pixel Experience, de acordo com o seu modelo. Aí você consegue fazer a instalação. Aí o e-mail do seu dispositivo volta a funcionar, ok? Lá no vídeo eu usei como exemplo um smartphone da linha Moto G5 e eu expliquei mais, né, para a linha Moto G5, porque naquela época, né, só tinha aí que estava acontecendo esses problemas quem tinha smartphone da linha Moto G5, certo? Mas o procedimento lá serve também para o Moto G4. Só que vai mudar é que você tem que procurar a ROM para o Moto G4, ok? Lá no vídeo, se eu não me engano, tem um site lá oficial e lá no site tem a custom ROM para o Moto G4 em qualquer versão, normal, Play ou Plus. Aí você pega e faz o procedimento. Ou você busca no YouTube como instalar a ROM Pixel Experience do Android 8.1 no Moto G4. Quando você fizer esse procedimento, aí você tem o e-mail do dispositivo recuperado. O mesmo esquema serve para o Moto G5, em qualquer versão, Moto G5 normal, o Plus, a versão S, enfim, serve para qualquer um, ok? Você faz o procedimento de recuperação do e-mail do seu dispositivo. Aqui no site eu vou deixar um link de um vídeo meu ensinando direitinho, passo a passo, como você recuperar o e-mail do seu aparelho, ok? Lá no vídeo eu deixo os links e tudo para você fazer o procedimento. E bom, depois que você fizer e conseguir recuperar o e-mail do seu aparelho, aí você pega e faz o seguinte, pessoal: você instala a ROM Stock de fábrica, removendo dois comandos que eu já postei aqui no canal um vídeo ensinando esse procedimento, que é um vídeo aí com o título Como instalar ROM Stock sem perder o e-mail do dispositivo. Naquele vídeo eu tiro dois comandos que não mexem no e-mail do aparelho, aí você consegue instalar de boa.
não é igual, né, o procedimento que você já fez, caso você tenha feito aí e perdeu o e-mail, não é dessa forma, é um pouco diferente, certo? É quase igual, mas enfim, naquele vídeo você consegue instalar um estoque do seu aparelho e não perde o e-mail do seu dispositivo, ok? Simples assim, pessoal. É, em um vídeo você recupera e no outro você consegue estar voltando para home stock com o e-mail intacto, ok? E caso você, tipo, está assistindo esse vídeo, né, e está querendo instalar home stock do seu aparelho e está com medo de perder o e-mail, então você só assiste o segundo vídeo que eu vou deixar aqui embaixo, que é de como instalar home stock sem perder o e-mail do seu dispositivo. Aqui no canal eu vejo vários comentários do pessoal falando aí do Moto G4, que fez um downgrade para a versão do Android Nougat e quando atualizou, né, ou instalou a ROM stock também do Android Oreo, o e-mail dispositivo é zerado. Então, você tem que fazer esse procedimento pelo vídeo que eu ensino aqui no canal, que é de como instalar ROM stock sem perder o e-mail dispositivo. Lá eu tiro dois comandos, aí você consegue instalar de boa e o e-mail fica intacto, ok? Basta você clicar aqui no link, eu vou deixar aqui embaixo um site para você, lá tem tudo direitinho, eu explico lá direitinho, tem os vídeos para você assistir e você executa o procedimento de boa no seu aparelho. Aqui no canal eu tenho esse vídeo, né, de como recuperar o e-mail dispositivo e também tem um vídeo ensinando a como você instalar um estoque sem perder o e-mail, só que eles estão separados e nesse vídeo eu estou juntando eles dois e dando aqui uma explicação por cima para você entender aí esses passos, ok? Caso você esteja enfrentando esse tipo de problema no seu dispositivo. Pelo que eu vi, só aconteceu aí mais, né, para quem tem Moto G4 e Moto G5, ok? Não importa a versão. Eu testei outras versões de outros dispositivos, né, tanto Moto G2, Moto G3, não ocorre esse problema do e-mail zerar. E também já testei outros aparelhos da Motorola recentemente, fiz um downgrade, enfim, fiz vários procedimentos e não teve conflito com o e-mail dispositivo, que foi aí novos lançamentos da Motorola, que foi o Moto G6 e o Moto G7, ok? Já executei vários procedimentos de downgrade, instalação de home stock, enfim. E o dispositivo ele não perde um e-mail, parece que do Moto G6 ali para frente já não tem mais esse problema, ok? Só na versão do Moto G4 e Moto G5, já no Moto G6 para frente eles já corrigiram esse problema de conflito com o e-mail dispositivo quando faz um downgrade ou instala custom ROM, beleza? É isso, pessoal, o vídeo de hoje eu quero passar para vocês essas informações, caso tem alguém com algum tipo de problema aí, né, no dispositivo, do e-mail e tal. Aqui no canal eu vejo vários comentários, não tem como responder todos, né, mas às vezes quando eu vejo bastante pessoa comentando e tal, eu pego e faço um vídeo explicando a respeito, ok? Não é que eu não queira responder os comentários, é porque não dá, mas ali de vez em quando eu vou pegando um tema e outro ali, aí eu pego e faço um vídeo relacionado aqui essas dúvidas do pessoal, beleza? E bastante comentários aqui no canal, mas basta você procurar que você vai cair nos vídeos daqui, já fiz bastante. Até mesmo você que está com problema aí no e-mail, buscou, talvez, né, você já tenha visto esses vídeos que eu estou explicando agora, só que não de maneira organizada, igual estou explicando nesse vídeo, e talvez você só precisar dessa informação para você conseguir resolver esse problema do seu dispositivo. Porque naqueles vídeos eu faço direto e não dou essa explicação, né, aqui dizendo que você tem que fazer o procedimento de um vídeo e depois o do outro, certo? Nesse vídeo eu explico para você direitinho, passo a passo, como você tem que fazer, né, tanto de um como de outro, beleza? E é isso, o vídeo, se você é novo aqui no canal, clica no botão inscreva-se e ativa o sininho para receber as próximas novidades aqui do canal, eu vou postar um vídeo, você receber no seu smartphone. Falou-se e até o próximo. Tchau, tchau!